Fala pessoal, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal TRC. E bora! Bora, olha os homens aí. Tá porra, olha as barcas. Cara, porra! Ó a galerinha, parceiro. Bora! Cadê o Jean? Bora! Já deixa, eita porra! Já deixa o like e se inscreve no canal, pessoal. Desculpa pelo palavrão, mas empolga. Não tem como lá. Caralho, molecada. Que isso, velho? Pega, gurizada!
barulho, viado. Pega. Ai, tá ardido. Tá maluco, tropinha? O cara cortando o giro, velho. Tá, porra. Gurizada, não tem nem como falar. Você é louco, é muita moto, mané. Eita porra. Cê é louco, deixa o like, gurizada. Faz hora o rolezinho assim. Tá tendo tudo que é moto, tropa. Gravado aí, pega a tropinha. Ó, pega. Pega. Olha isso, velho. Tá, porra. Cê é louco. Olha isso. Pega as motos. Caralho. Pega. Tá porra. Tá porra. Caralho. Ele morreu. Eita porra. Bora.
batendo muito a moto, tropinha, vocês não estão ligados. Puta, eu me perdi do dia. Ave Maria. Não dá não, mané. Ó. Moleque, um bagulho aqui, viado. Tá, porra, veio um bagulho aqui em mim. Caralho, viado, queimou meu estômago aqui. Gurizada, não tem como falar, velho, é só barulho, não tem como. Pega, porra, chão. O cara caindo. Isso aqui, tropa, é como o Grande MS, tá? Então pega essa visão aí, porra. Tá, porra. Chama! Chama, tropinha. Se liga. Pega. Pega, pega. Bora! Olha isso! Cê tá maluco? Tchau.
Não tem como. Tá, pô! Ei, só os caras indo pra lá. Porra, é essa? Tá chovendo? Ó, vai ter fuga! Vai ter fuga, gurizada! Certeza! Certeza! Cadê o Jean? Ih, rapaz! Cadê o Jean? Cadê o Jean? Vai molhar o bagulho. Cadê o Jean, mano? Olha então, ferrado. Ó. Porra, cadê o Jean, mano? Ó, os caras estão virando aqui. Ó. Você viu os homens lá? Você viu os homens lá? Do outro lado. Os caras estão indo lá pra Afonso. Caralho, mané. Você não viu a polícia do outro lado lá, não? Você não viu o GCM do outro lado, não? Você não viu o GCM do outro lado, não?
vai querer molhar o bagulho aqui, moço. Os homens tá atrás. Eu vi. É, gurizada, tô até calado aqui porque o rolê tá insano, hein? Vou falar um negócio pra vocês. Cê é louco, o remap tá cantando. Que isso, molecada? Molecada é do mal mesmo. Ei, Maria! Se liga, tropinha! Pega! Se liga! Tá porra! Vocês vão cantando, moleque!